mês. Olha, a minha vida vai ser demorada, você vai gastar o dia inteiro. Mas quanto faz parte? Eu tenho bastante bateria hoje. Eu nasci em Cruzeiro, município de Brasópolis, morava na fazenda Juca Brito, né? Aí o tempo foi passando, nós fomos, né, crescendo. Aí eu saí da fazenda do Juca Brito, eu tinha um ser novinho. Tava no braço ainda, né? Mudamos para outra fazenda. E a data que o senhor nasceu? Eu nasci em 1958, feio de 1158. E o nome seu, o senhor também não falou ainda? Nilton Donizete dos Santos. Legal. Agora o senhor pode continuar, que eu já vi que o senhor não precisa nem perguntar mais nada. Aí eu, né, mudava demais, meu pai não parava, né? Meu pai não parava e não para até hoje, né? Até no sonho tá plantando ainda. É. No sonho, porque ele já se foi. Ele já tá cego e não sai da cama. Ah. Não, ele tá vivo, vivo e bem vivo. Não tem parte. Meu pai é brabo, rapaz. É? Mas ele fala? Fala. Tem quantos? 94 anos? 95 anos. Aí nós mudamos pra fazenda do Zé Reinó. Né? Pequenininho, né? 7 anos. Aí nós trabalhamos na roça. A sereia acordava, a sereia tocava 5 horas da manhã pra nós levantar. Tocava 6 horas, às 7 horas tocava pra estar no serviço. Não podia perder um minuto sequer. Peraí, mas você já tava trabalhando? Não, aquela época do sul, meu pai trabalhava, né? Ah, depois, o pai que trabalhava? É, depois que eu entro no serviço. Ah, tá. E você tá lembrando o tempo que ele... O tempo que nós era ali, né? Isso. Desde pequenininho. Nós morávamos num mangueiro de porco. O quê? Mangueiro de porco. Pera, pô, fala de onde? Vocês moravam num mangueiro de porco? Um chiqueiro de porco. Eu morava numa colônia, mas dentro da colônia tinha um mangueirão. Ah, tem. Que nem se fosse um passo de porco, isso, né? E cês, e tava, a casa tava no meio, né? Isso, a casa era no meio, a colônia, né? Ah, bom. Agora... Nós tinha porco, nós criava porco, nós engordava porco, igual era mesmo. Né? Uhum. Aí tirava um capado e já punha outro lá pra chegar. Daí nós comia só gordura de porco. Só gordura de porco. Só de porco. Plantava arroz, minha mãe era muito trabalhadeira. Minha mãe... Meu pai ia pro leite ou ia pra onde? Meu pai trabalhava na roça. Na roça? Cafezal. Pro patrão? Puro café, é. É. E... Ganhar produção ou era salário? Era por pé. Era, você trabalhava, capinava café, você tinha que era cuidar daqueles tantos de pele, né? É, era na base de um centavo pé, dois centavos. Era produção. Centavo, né? Produção. É, isso. E a minha mãe trabalhava na roça, no lavoura de arroz, capinava café também. Nós chegamos a comer até banana cru na roça, verde, porque não tinha muita, né? A dificuldade era feia, né? Não, pera um pouquinho, vocês moravam num lugar que tinha porco, que tinha outras criação. Tinha cavalo, tinha vaca, e vocês chegaram a comer banana verde? Pra poder, né, nem comia, né? Mas crua? Crua, pegava no cacho lá e comia na roça mesmo. Mas então, pera, faltava comida, então? Ah, era meio complicado aquela hora, né? É, aí depois começamos a fazer plantação de arroz, minha mãe trabalhava, né? Aí começou a lavoura de arroz, aí começou a crescer, né? Mas você lembra esse tempo de comer banana verde crua? Lembro, eu era moleque. E aí começou a plantar arroz, feijão, né? Cuia arroz pra despesa, sobrava até arroz, né? Pro ano inteiro. Cuia dois carroções de boi de milho. Tinha muita fartura. Nós tínhamos um cavalo. Então foi só no começo que foi difícil. É, só no começo que foi feio, né? Meu pai não parava. A nossa vida começava de baixo pra cima, depois meu pai derrubava pra baixo. Entendi. Caía pra baixo de novo. É. Então ia subindo. A minha mãe tá... Coitada da minha mãe. Já caiu um balde de água. É. Aí... Moremos aqui na fazenda uns 14 anos mais. Aí mudei pra fazenda do Zé Brito, que era filho de Juca Brito. Uhum. Aí ali eu trabalhei desde de 82 até 2010. Trabalhava das 7 às 10 da noite. O senhor? É isso. Que idade que o senhor tinha? Ah, essa hora eu já tinha os seus 20 e tantos anos, né? Ah, tá, eu já estava velho, meia... Não, mas eu quero saber de criança lá antes. Eu queria saber o que, que o senhor brincava. Ixi, eu brincava com sabugo de milho, pregava um no outro assim, fazia boizinho. Pegava aquela lata de sardinha, ou senão a cacheta, que tem a cacheta no mato, né? E marrava a atrás... A cacheta, né? Árvore. É, uma árvore. É. Aí marrava atrás daquele sabugo ali, puxando pra lá pra cá, né? E na sala minha assim... Era cheio de cercadinho de bambu, pegava essas bolinhas de joabrabo, limãozinho, fazia bezerrinho, fazia vaquinha,
fazia a vaca, tinha a brobinha nova, tincava os pauzinhos, fazia uma miquinha da vaca. Sei, que legal. Então a gente inventava, né? Mas você brincava sozinho ou brincava com os irmãos? Brincava uma parte sozinho. Eu... Mas você falou que fazia no chão da casa, porque o chão era o chão terra batida. Terra, a nossa casa era rebocada no baixo de vaca, a nossa tinha baixo de sua vaca. Tinha baixo porque de eu já morava no meio da dos... né? Como diz que a senhora já morava no meio do fedor, então não tinha problema nenhum. Não tinha problema. E esse reboque. Era até perfume, né? É. Esse reboque de chão que minha mãe fazia na casa, o meio da casa era rebocado com bode de vaca. E o corredor, assim, era tabatinga branca. Tabatinga branca. Essa bosta de vaca era bom pra espantar pulga. Ah, porque tinha, naquela época só. Tinha muita pulga, né? Já vi, o negócio é forte. Que a minha mãe fazia os colchão, o colchão nosso era de palha. Entendeu? Rasgava a palha e enchia o colchão. Mas então, nesses colchões se botasse folha de fumo ou de erva de Santa Maria, não espantava? Não, não é pra só pai mesmo. A gente só era com o bode de milho lá pra poder acordar mais cedo. E... Então a cama nossa não era cama dessas camas compradas, não era dessas camas chiques. É aquela com as forquilhas, assim. É, né? Era tarimba. Tarimba. Você cortava quatro pau no mato, fincava e amarrava os bambus em cima e ia dormir. Isso, você ia mexendo, daqui a pouco o bambu vazava, você caía no chão. Mas peraí, você não botava uma esteira em cima do bambu? Não, o colchão mesmo direto. O colchão mesmo direto. É. Então nossas camas eram. Era cama pra não ficar muito tempo nela, né? Aí depois, Aí depois foi melhorando a situação, foi comprando cama, né? Uhum. Aí foi melhorando um pouco. Mas aqui na fazenda do Zé Brito eu trabalhei até 2010. Eu ajudei a beneficiar em 82 2.800 sacos de café. 2.800 sacos de café limpo. Entendeu? Tinha três coisas. Tinha máquina lá, né? Tinha máquina de beneficiar. Tinha tudo. Secador. Lavar não lavava, não. Não lavava? Não, era escolhido tudo a dedo. Não deixava um terrão sequer. Aqui na fazenda também era assim. Então se escolhia antes de colocar no saco ou depois? Por exemplo, tirava do pé, já tirava escolhido? Tirava do pé, já caía no chão, já banava, ali, era tudo banado. Ali era banado já. Então, se você deixasse uns terrãozinhos no saco de café lá, o feitor pegava, despejava no seu pé, fazia se catar de novo. Nossa. Era muita humilhação naquela hora, né? É verdade. Nós vivia como escravo, né? Naquela época. Deixa eu perguntar um negócio pra Pen. Ô Pen, isso aí é a mesma fazenda que o do Carmo trabalhava? A fazenda do Carmo. Eu tô lembrando por causa da sirene. Aham, da sirene. O senhor assistiu o vídeo do Carmo, não? O pai dela, o avô dela, conhecia o avô dela muito, os tios, era cantador, cantava, então não era ligado. Da mesma turma. Muita gente. Aham. Mas aí lá naquela fazenda eu trabalhava das 7 às 10, 11 horas da noite. Trabalhava com secador. Era um pouquinho, 7 da manhã? Às 10, até 10, 11 horas da noite, para aí, o homem exigia trabalhar. Então eu trabalhava com... Eu comecei a trabalhar no terreiro de café, depois com o tempo passei para trabalhar com duas máquinas de secar café, dois secadores, um de 90 sacos café limpo e o outro de 45 sacos. Mas aí você ganhava de produção ou de salário? Ganhava meio salário. Nunca ganhei meio, salário completo. Meio nunca. Salário? Meio salário mínimo. Todo esse tempo? Todo esse tempo, 28 anos de serviço. Aí eu peguei e trabalhava na máquina, ainda trabalhava nos dois secadores, ainda ajudava no terreiro. E na hora de beneficiar café, ajudava o João Bicho a beneficiar café também, puxava no buraco pra limpar. Aqui na fazenda foi a mesma coisa, né? O Zé Luiz mesmo, quando o Zé Luiz entrou na fazenda, o Zé Luiz é muito bom, boa pessoa. Hoje eu considero ele como meu irmão. Então, ali na máquina café também, eu cheguei a puxar café lá pra beneficiar, né? Até um dia chegou na porta da tua e falou assim, uai, cuidado com o buraco pra você não enfiar o pé aí. E eu já trabalhava, já era meio, né? Meio molecão ainda, né? Não tinha que trabalhar, né? Agora lá na fazenda, não. Lá na fazenda minha mãe morreu lá. A minha mãe morreu com 72 anos. Ela tinha problema de pulmão e ela bronquite, mas trabalhava. A mulher quase morria de noite. A madrugada era triste. O que que ela fazia? Ela tinha muita chiadeira no peito. A minha mãe era uma cozinheira de marca maior. A minha mãe era uma... Era tudo. Pai e mãe ao mesmo tempo, né? Uhum. Mas aí ela morreu ela morreu em 2000. O meu irmão morava em São Paulo, que eu morei lá também. O senhor chegou a morar em São Paulo? Cheguei a morar em São Paulo, cheguei a trabalhar na Goodyear. O que que o senhor achou de morar lá? Bom, aí era muito agitado, rapaz. O negócio pra mim era mato, o negócio pra mim é cobra, né? Uhum. Aí eu peguei e fui trabalhar lá. Minha mãe tava doente, eu peguei e falei na firma lá que eu ia vir embora. Eu queria sair da firma. Eles me deixaram. Esse cara falou, não, você vai ficar aqui, porque não sei o quê. Você mora aqui dentro da firma, você não precisa morar na casa do seu cunhado, você mora aqui, você não vai embora, não. Aí eu peguei, fui arrumando um jeito, peguei, liguei pro Zé Brito, que era o ex-patrão meu, né? Ele falou assim, ah, pode vir a hora que você quiser. Aí eu peguei,
com muito tempo lá, eu conseguia sair da firma, eu vim embora. Aí eu vim embora, eu fui pra lá em 1990 e vim embora em 1990 mesmo. Aí eu, ficou aí, pouco tempo lá então. Fiquei, né? Pouco tempo, aí fui trabalhando nessa fazenda do Zé Brito ali. Aí voltou pra cá. Aí o Zé Brito morreu, né? Aí eu peguei, isso agora não dá mais, peguei e vim pra cá de novo. Aí eu igual ela tá falando, nós e... Eu não conhecia ela, que eu fui criado aqui, ela também foi... Mas vocês não encontravam? Nunca tive papo, nunca tinha visto de nem magra nem mais gorda, né? Aí, um dia eu cheguei no bar lá embaixo, ela tava lá. Aí o meu pai, até ele é padrinho meu, porque eu castiguei ela também, né? Ele falou assim, tive que namorar com ela, né? Aí eu falei assim, ela saiu e falou assim, se quiser eu falo com ela. Eu falei, não, opa, calma. Vamos deixar a coisa rolar. Aí, no outro pouco tempo, depois eu fui lá. Eu já falei pra ela o encontro, se eu tô marcado. Ele se adiantou, então? Se adiantou. Aí ela pegou, falou pra mim quando era pra, se eu quisesse conversar com ela, eu pensei, era pra vir na igreja de São Clemente. Nosso encontro foi ali, né? Aí, peraí, como dentro ou fora da igreja? Ah, foi na igreja. Depois, né? Eu não, até não era muito de estar em igreja. Ah. Até hoje eu não sou mesmo. Eu sou católico. Você vê aí quantos santos tem aqui. Não, mas podia ser tudo dela, né? É. Aí eu peguei o Tonhão ajeitou tudo. E eu socava muito massa de bandeira pra casar, né? Só que eu sou católico. Conta isso aí. Como que é essa simpatia aí? Nós tinha reza na fazenda, então nós... Nós íamos lá na casa do Baixão Macedo, que o Baixão Macedo é um rezador de terço, né, antigo, né, e rezava muito bem. Ah, a vida minha era só capel de macho bandeira, meio de junho. Só que bandeira até não queria mais. Mas é uma simpatia isso? É uma simpatia. Pra arrumar a noiva. O Santo Antônio fala que ele não é casamenteiro, mas é sim. Ele é. E o santo casamenteiro meu foi vivo mesmo, né? Intermédio do Santo Antônio lá, né? É, porque meu padrinho chama Antônio. É, o padrinho meu também chama Antônio. Uh-huh. Que é a mesma pessoa. É a mesma pessoa. Ela também é viva, só que é a mesma. Aí eu falei... Ah, por isso você fala que ele é vivo. Ele é vivo. É. Eu falei pra esse negócio o seguinte, o padrinho. Já que o senhor arrumou o casamento, o senhor vai ser padrinho agora. Aí ele foi. Aí um dia ele falou pra mim assim, ai meu, eu tenho tanto medo do seu casamento dar certo que eu fui culpado de aproximar vocês dois. Não, quase não esquenta a cabeça não. O que o senhor fez, tá feito, né? Aí ele foi padrinho, inclusive foi dois padrinhos meus, Tônio. Dois Tônio? Dois Tônio, um Tônio sobrinho e o Tônio aqui, né? O sobrinho tá lá em São Paulo, lá. Mas é filho do meu irmão. É, conta pra ele o primeiro encontro. Que jeito que foi? Ah, aí ela falou pra mim assim, o negócio é o seguinte, você vai lá em casa, mas meu pai é brabo. Aí eu falei assim, nossa senhora, mas pra mim não tem brabeza, né? Eu chego lá no, com um jeitinho. Então você não mandou recado, você foi, né? Eu fui lá, pessoalmente. Falei, não, eu quero conhecer ele, eu fui assim direto. Aí chegamos na perto da casa assim, não, meu pai já morreu. O negócio é o seguinte, o meu irmão que é brabo. Mas ah, tanto faz, né? Meu irmão, pai. Aliás, o pai dela não conhecia. E o pai dela chama o mesmo nome do meu pai, Antônio. Tudo Antônio. E aí eu peguei, cheguei lá, comecei a conversar com o irmão dela lá, jogando umas piadinhas, né? Já, ah, pra te contrair. Ah, já consegui o coração do homem. Falei assim, ah, você já tá tranquilo. Aí nós namoramos uns, acho que foi 8 meses. Já ficamos noivos, já casamos, porque eu casei com 40 e tantos anos, né? Eu casei já meio velho, né? Mas não arrependo de casar não, tá bom. Né? E como eu estava falando sobre a minha mãe, voltar ao assunto, o meu irmão lá de São Paulo, eu fui morar com ele. Meu irmão era gente boa, né? Mas bebia, fumava. Peraí, foi ele que chamou ou você que quis? Ele veio buscar eu aqui em casa. Aqui, você não tinha curiosidade, não? Não, nós moramos em São Paulo, umas partes de jeito, porque meu pai também sempre queria morar pra lá, né? Pai queria. Moramos um ano e meio, uma vez, depois eu morei 5 meses, falei assim, não, o negócio é vambora. Toda vez você queria voltar. Queria. Aí o meu irmão adoeceu, deu problema de câncer no pulmão, e ele sofreu muito, ele ralou demais. Meu irmão ralou desde 14 anos de idade. Ele era trabalhador também. Ele trabalhava lá em São Paulo, na metalúrgica, lá em Bom Sucesso. Eles faziam esse caminhão baú. O senhor lembra o caminhão baú da Hollywood? Sei. Da Hollywood? Uhum. Ele fabricava aquelas coisas lá. Aí ele levou embora pra lá, ele adoeceu, veio a óbito, morreu, que ele morreu em 1990, na Copa do Mundo de 1990, meu irmão morreu. Aí a coisa, o professor foi embora, chegou aqui em casa, na Varginha, que eu morava na fazenda, né? A minha irmã adoeceu também. Coitada, minha irmã também sofreu muito, né? Uhum. A mãe dela conheceu muito.
Aí ela enfraqueceu demais, morreu no último minuto da Copa do Mundo de 94. Nossa, seu... O Tajubá tava em festa e eu lá no hospital, minha irmã acabando de morrer no quarto. Então, quando tem Copa, você já fica meio, né? Ah, eles falaram pra mim assim, você vai guardar isso aí pra sempre, porque, É. né? A minha mãe morreu no. Minha mãe morreu no aniversário de morte do meu irmão. Dia 16 de setembro, aniversário de Umas Brasópolis. coincidências, hein? Aniversário de Brasópolis. A minha mãe até foi enterrada na parte da tarde, porque tinha uns eventos lá, né? É. Aí foi. Ela morreu no aniversário de morte do meu irmão. E perdi o irmão aqui na fazenda do Zé Reinó com 1 ano e meio de vida. Chamava Sebastião Jorge também. Nossa família tudo ligado uma com a outra. Mas aí até então, o irmão agora que mora aqui, tem um que mora em São Paulo. O restante, né? Morreu, se esfriou e acabou. Mas, Donilton, você já pulou pro fim da história, né? Nós vamos Pulou. voltar lá pro começo. Quando vocês moravam aqui Aqui na na fazenda, viu? essa fazenda. Aquela fazenda era gostosa, viu? Era dureza, mas eu gosto de lá até hoje. Você tem boa memória, mesmo você trabalhando igual escravo, igual você falou? Isso, eu gostava de lá, porque a fazenda depois foi tendo fartura, né? Plantação, essas coisinhas, nós fomos subindo na vida. É porque o patrão, como o Carmo, do Carmo falou lá no vídeo do Chico Abelha, ele deixava vocês plantar, né? Deixava Na fazer beira da lavoura, porque nós estrada. tava apanhando café, nós tava cuidando da lavoura do patrão, mas o trator já tava dando terra para nós fazer plantação. Ah, e ele dava o trator de graça pra vocês, não? A ração era de graça, porque o milho era a meia, né? Ah, mas então não era tão ruim, Agora, no final foi a meia, né? Mas no começo o milho era tudo nosso. Nós corria dois corações de milho, de né? E boi e era de tudo milho. seus. Era tudo nosso. E feijão, né? Corria 4, 5 sacos, Aí dava vocês despesa, vendia um pouco. guardavam no paiol. Nós tinha frango no terreiro, até hoje tem, né? E porco, tinha bastante porco. Tinha porco lá em casa, lá que você tinha sarra no outro porco e pegava. Porque Sim. eu sou muito pegado a galinha, que é só, eu observei, tá aí. Eu tenho um pássaro ali que chama Tutu. Esse Tutu, ele comia ração no copo. Então, se eu No reservar, levar copo. ele lá no bar, no copo, ele vai. E tem o Chico, que é o galo, que mora ali embaixo. É o Chico e o O Tutu. Chico também adora um copinho, viu? Tem o Chico, Tutu, né? É tudo pro Peraí, nome. copo de milho, não é de. É ração, né? É Bebida não, ração, não é não. É bebida ração, não, Mas então, aí eu tava mandando pra Penha, né? Criei uma franga do junto com os patinhos. E ela botava, então ela pegava, eu ia lá pegar os ovos dela pra comer, né? Falei assim, vou levar o ovinho seu pra me comer, né? Ela olhava no ovinho e eu olhava no ninho. Aí ela começou a comer os ovos. para não deixar Pra você não deixar herdar. eu aproveitar, né? Que eu tava roubando dela, né? Aí ela pegou, tapeou eu. Um dia eu falei assim, mulher, a franga parou de botar, aconteceu. Cheguei lá embaixo, ela tava com uma ninhada de ovo. Ah, ela Ela escondia. escondiu e não comeu mais. Mudou de Mas se eu falar pra ela pra comer ovo dela, vai lá e come. Ela é assim. Mas então vamos voltar lá das fazendas do Reino, né? É, eu quero saber Então, como que era a casa, tudo a mais. casa nossa era a casa. Era de Era de tijolo. tijolo antigo, né? Era rebocado com massa de terra, porque naquela época não tinha, eles não usavam cimento, né? Essa massa de terra, você lembra como que fazia, não? Eu lembro e faço até hoje, né? Fala a proporção mais ou menos como que é. Nós pegava 4 latas de areia, Isso. pegava aquela terra bem vermelha mesmo, punha 1 lata tanto de terra, Isso fazia mesmo. aquela liga ali e dava uma liga boa, né? E não Então, botava cal nada. não, Era só isso. era só isso. A fazenda, o homem mantinha a casa nossa tudo com pintura, que eles davam pintura, né? Por fora eles davam pintura, por dentro era nós, né? Ah, é? É. Ah. Então nós mudávamos de casa para reformar a nossa casa. Cada Sei. vez que reformava, nós mudávamos de casa. Então nós moramos em várias casas na fazenda, né? Tinha muito, né? Acabou tudo, quase tudo. Acabou tudo, desmanchar tudo. Hoje eu até tenho tristeza de ver aquilo ali. Eu tenho até foto da sede aqui em casa. Tem? Da sede nova, né? A Ah, da velha nova. era. A Copa de setembro nós assistíamos dentro da sede da fazenda. Ah, porque. Aquele tempo era de soalho. Os homens de 70 anos, 60 anos, eram sentados no sofá E e as. a rapaziada era tudo no chão. Tudo no chão. Porque não tinha televisão naquela época, só na fazenda que tinha, né? Então. Mas era uma beleza então para vocês ver aquilo, né? Era uma beleza. O homem chamava solar, minha mãe trabalhava de empregada trazia na fazenda, lavava roupa para três, né? Nós chupava de jabuticaba. Nós tinha fartura no final das coisas, né? Ele dava carne para nós no fim do ano, ele dava chope. Ah, é? O homem não era ruim, não. Eu conheci o homem era um homão que andava a cavalo no burro, de terno. Terno dele até hoje eu lembro, cor de Daqueles vinho. cor de Ele vinho? gostava de um terno cor de vinho, um chapéuzinho de couro. E o homem era danado, viu? O É. homem tinha só 90 e tantos anos, mas o homem andava a cavalo no burro. O burro pulava com ele não caía do burro. Ele era danado. E ele vinha só na sexta-feira na fazenda.
E ele morava onde? Brasópolis? Ele morava em Santa Rita. Santa Rita. E ele tinha vinha, mais fazenda lá, né? Ele tinha mais fazenda pra lá. Ele vinha na fazenda na sexta-feira, ele andava em todas as ruas de café, ele ia na roça pegar na mão de todos os empregados. É? Toda sexta-feira ele cumprimentava a pessoa. E ele sabia o nome? Sabia. Aí o meu pai, nós estávamos tomando café um dia, chegou, solar o cavalo no burrão. Quando nós estávamos tomando café, o cavalo enfiou um pé no... Nós estávamos comendo mandioca com açúcar, mandioca cozida, porque naquele tempo nós comia muito mandioca cozida. O cavalo tupicou, bateu quase que o focinho do meu pai, falou assim, eu bati o cavalo, o boto queria comer a sua mandioca. Então nós morávamos ali. E eles não gostavam que quebrava parma de café, né? Então eu estava trabalhando um dia no Cesar lá, e chegou o cavalo, o seu Zé Reino era dono, né? E chegou o cavalo, você viu dando burbada lá, né? E falou assim, meu rapaz, você está dando burbada só, tu acorda com o seu Zé. Aí eu disse, não, o negócio é o seguinte, mata esse bicho aí, quando não mata a pessoa, aleja. Aí eu aproveitei e acabei com o pé de café. Falei assim, não pode quebrar a gás, né? Aí eu desci, mas desci, eu porra, até cavar lá, foi que eu chamava, mas enquanto não matei a cobra, ele não saiu de perto. Ali naquela fazenda eu matei uma cobra, tinha 1,51 m de altura. Que era o urutu? A cobra pesava uns 5 kg. Minha mãe era viva nessa época. Eu peguei e matei aquela cobrona, a cobra queria pegar um rapaz, o rapaz tava nervoso, eu peguei, deu uma chadãozada na cobra, dei uma pedrada, a cobra saiu correndo, rapaz. Eu peguei e saí correndo atrás. A hora que eu acertei a cobra saiu correndo e você foi atrás? Eu abati atrás. Aí eu acertei ela um tanto assim perto da cabeça dela, ela virou pro lado do cordechado, ela mordia o cordechado que até arranhava. Nossa! Mas ela não pegou não. Aí eu peguei ela, arrastei ela na estrada, estiquei ela meio barro, falei assim, eu vou dar um susto na minha mãe. Você vê que ideia de burro, né? Aff, Maria. Eu fui lá na minha casa. Podia morrer do coração, menino. Eu fui lá na minha casa, falei assim, mãe, vem cá, deixa eu ver um negócio. Ai, todo mundo viu a cobra. Todo mundo, até os o Dito Raimundo, o Dito Freire. Aham, lembro dele. A minha mãe, nossa, minha mãe demorelou. Aí eu peguei e levei a cobra pra aterrar, né? Aí eu tava com a cobra lá, o Dito Raimundo, aqui, aí eu não matava essa cobra de jeito nenhum, rapaz mesmo, porque deixava grandona, embora, né? Era muito grande, né? É. Mas eu matei. Aí eu peguei, aí então o negócio é o seguinte, voltando lá atrás, na Copa de 70, nós assistia ali, tinha o Solau, que era o administrador, o Solau era boa pessoa, a Domantina, então os moradores ali já morreu com bastante gente, né? A gente acha farto, hoje você olha a fazenda, você chora. Tem foto aqui da fazenda, aqui da lavoura de café todinho. Ah, tem? Entendeu? Depois a gente pediu. Então, o negócio é o seguinte, nós panhava o café, nós barria, banava, secava, ou nós batia feijão no terreiro da fazenda, de terreno de cimento, tem até hoje lá. Uhum. O terreno tá lá? Tá. É de cimento ou é de tijolo? De cimento. Cimento? O seu Zé Luiz ficava com a mão assim na cintura, olhando eu e a minha mãe bater feijão, a poeira até levantava. Vocês batiam de vara? De vara. E minha mãe não dava o braço torcendo, não. Minha mãe era nada. Minha mãe era trabalhadeira. Vara do que era, você lembra? Era vara de mato. Mas aqui, ó. Tem umas madeiras que é melhor. Essa é a mãe? Essa é a mamãe. A minha querida mamãe. Que era o pai e mãe ao mesmo tempo. É magrinha ela, né? Magrinha. Ninguém conhece ela aqui no Bom Sucesso. Alguém não conhece. Algum não conhece. Eu conheço. Ela conhece. Mas tem gente que no Bom Sucesso não conhece, não. Dona Júlia. Fazia umas trancinhas assim bonitinhas, né? Fazia. As trancinhas no cabelo. A minha mãe tinha um tempero de comida que eu vou te contar a coisa mais linda do mundo, a mais gostosa do mundo. Hoje eu lembro. Hoje eu ainda faço uma coisinha igual ela faz, sabe? É, como que esse é? Esse bolo de fubá mesmo que a mulher fala, nós fazíamos direto. Uh-huh. Era com brasa. Tem ferro de brasa aí, de antigamente. Ferro de passar roupa. Passar né? roupa. Mas vocês passavam roupa só pra sair, né? Só pra sair. É. Não é da mãe pelado, sim. É. Não era o tempo, aquele tempo que andava descalço, pelado, no meio da porcaiada. Vocês não né? tinham sapato? Não tinha sapato. Era muito difícil, né? Hoje eu ando só desandado, até não costumava de sapato. Porque eu já operei 3 vezes de varize. Uhum. Entendeu? Então eu já ralei muito. Quebrei o braço quando tinha 7 anos de idade. Tava na escola, fugi da escola, não voltei mais. Voltei no Mobral quando era já meio velho já. Tem diploma no Mobral, sabe? Mas de escola de você dia, não gostava? De dia eu não estudei, não. Depois quebrei o braço, fugi. E... A roupa, você estava falando que eu andava meio pelado, era roupa de saco? Era feito de saco, aquele tempo era, né, a turma do Baixão Macedo, as filhas do Baixão Macedo, capinava arroz, era tudo, o pano de marrar na cabeça era de saco, saco de açúcar de antigamente, saco de farinha. Vocês andavam com o chapéu e o pano? Que nada, que a hora não usava chapéu, nada nem não. Usava chapéu? Era, queimava no suor mesmo, ué. É? Até hoje, né, assim, né.
E... Mas o pano da cabeça era para as mulheres? Era para as mulheres que usavam, né? Os homens não usavam. Os homens usavam camisa, né, de saco. Uhum. Mas era bom. Era então, bom. Como diz aquela história, né? Eu assistia jogo aqui no campo de baixo, depois acabou o campo. Mas a fazenda ali tinha 14 casas na colônia de baixo, 14 na de cima e tinha mais casa ainda. Era fazenda grande, né? Eu e saudade, né? É. A minha irmã não gosta de falar, não? Não. Ela chora. Chora. Né? Ela não gosta. Ela fala, eu não gosto de lembrar do passado. Você, nós dois socava arroz. Ó, pra você ver. A minha irmã que morreu, a minha mãe, trabalhava na lavoura de plantação, né? E eu com a minha irmã socava arroz a semana inteira no pilão. Mas socava pra até família pilão, comer? Até tem pilão que ainda. Socava, eu não idoei, ela com a mão do pilão, eu com até. Ah, é? A minha irmã que me educou, a minha irmã que foi minha mãe. Um dia ela deu arreado no meu irmão tá ali, ela errou, ele acertou eu. Fiquei até um vergão nas costas. Então, mas não era criado junto. Então nós socava arroz, um no lado do outro. Eu falei pra ela assim, vem cá, irmã, agora tem um pilão de novo nós socava arroz. Ela não queria nem lembrar. Não quer nem ela lembrar. Sofreu muito. Nós sofria, né? Aí. E quando vocês estavam socando pilão, vocês não cantavam? Cantava rádio, eu punha um rádio lá, tocando moda sertaneja, aquele tempo de antigamente, que as duplas já morreu pra tudo, né? Mas não eram vocês que cantavam? Não, era rádio. Era rádio. E nós, então, nós trabalhávamos a semana inteira tocando arroz. Nós socava arroz a semana inteira. Sexta-feira nós socava arroz pra sábado, domingo, pra não socar sábado e domingo. Mas era só pro consumo seus? Só pro consumo de casa. O meu pai não limpava arroz, era só limpar no pilão. Só no pilão. Né? Então nós jogava arroz no pilão lá em casa, depois quando eu ia limpar, nós colocava farinha. Pra quê? Pra terminar? Pra craiar o arroz, pra não pular muito fora do pilão também. Ah, que pulava, pra não pular, né? Tá. Nós comia arroz torrado, coía no cacho pra comer arroz torrado, minha mãe torrava. Peraí, é? Torrava o arroz antes de cozinhar? Antes de cozinhar. Aí ele virava tipo quase uma pipoca. Nós comia arroz torrado, quando coía na hora lá, já comia... E essa terra de arroz era feita tudo no braço. Uhum. Não tinha trator, não tinha tobato, não tinha nada. A aração era no braço? Nós estocava a terra, nós plantava, leirava, uhum. Plantava, carpia quatro capinas, até chegar a colheita. Então, isso aí tem treino até hoje, né? E essa máquina que você fala, nós tinha dela. Até o ano passado eu andei plantando feijão com ela, e gosto de plantar feijão. Eu planto feijão pra caramba, gosto de trabalhar de máquina, sei trabalhar. O rapaz que é dono do sítio ali falou assim que ele não tem vontade de aprender. Porque ele gostou, eu gosto. É. Mas eu não gosto, nem de ver. Ô seu Nilton, as comidas que vocês comiam, o café da manhã, por exemplo, na casa da dona Raimunda, era pão e a nossa a maior parte tinha, era, né? Bolo, era bolo, era fubá afogado, que meu pai gosta até hoje. Como que é fubá afogado? Fubá afogado, era punha fubá na panela, punha gordura, mexendo, fubá afogado. E a tiboca que a dona Lazinha fez? É, nossa era fubá afogado que fala, né? Cada um fala o nome. É. Jogava salzinho ali? Mas o nosso café da manhã, a maior parte era bolo. Às vezes era café puro. Mas café vocês não comiam um pedaço de torresmo, um pedaço de carne? Isso não? Aí nós matava o porco lá, já ia arrancando o couro do bicho e comendo. Na hora que... Na hora que tava sapecando ali, aqui mesmo foi feito isso aí. Sapecava com... Lembrar aquele tempo, né? Gado de pinheiro, não? Isso, metia aquele fogaréu lá, daqui a pouco você pegava aqueles... Corinho que coisa, arrancando e aí comendo. Ainda fala que carne de porco farmar não comer. O óleo faz mais mal carne de porco. É. Entendeu? O nós não comia óleo não, só isso aí, banha, é gordura. E aquelas plantas, taioba, serraia, caruru, cambuquira? Ela fala, aí eu não como, como é que chama? Taioba, eu não como. Por quê? Ela come. Eu gosto mais de comer serraia, couve, eu não comia couve também não. A minha mãe fazia couve rasgadinho no feijão, eu lembro que ela até falava pra mim assim, ô mãe, meu feijão só deixa separado que eu não vou comer não. Ela separava o feijão pra mim, mas ela comia, né? Eu comia mingau de fubá, angu doce na hora do café, eu tava mandioca, né? Fazia uma mudança, né? Então a gente apanhava café, chupava o café pra burro, nossa. Chupava aqui, o café maduro. É, porque o café antigamente tinha uns bichinhos dentro, não tá nem azul com o bichinho não, ia com o bichinho tudo mesmo. É. Mas chupava muito café, então a minha mãe ficava brava, gasta café depois da dor de barriga. Eu tava trabalhando um dia lá perto da Pedro Anjinho, você precisa sair por aí, viu? A Pedro Anjinho ali é famosa. Eu vi a Pedro Anjinho, a PM me mostrou. E eu tava andando na roça lá, eu muito burro, né? Era burro de tudo, ainda sou burro até hoje. Vi aquela erva moura, dava umas frutinhas pretas lá. Isso. Eu, em vez de comer aquela abençoada da preta, comia verde. Ah, a verde faz mal, né? Ixi! É. Deu um,
umas imitações em mim que eu ainda que fazer. É. A minha mãe xingava, mas também comia madura, comia verde. Tá, então sim. A gente era muito burro, né? Caça. O pai caçava? Não. Nós comia, vou te contar, comia mais era mesmo só carne de porco, essas coisas. Peixe, eu... Não. Sempre eu caçava peixe com minha mãe gostava de pescar. Minha mãe dava chuvinha e já corria pro rio lá, pro rarinho de anzol dela lá. E ela tinha sorte, viu? Um dia tava sentado no lado no poço, eu sentado no outro. Nós pegamos 8 bagas, ela pegou 4, eu peguei 4. Ela comia muito peixe frito. Então, ela gostava. Ô, Nilton, assombração. Não tinha... tem medo. Tinha. Não, já, tinha não, não tem, assombração não existe. Não? Não existe nada, rapaz. Não. Esse negócio de falar que espírito, não sei o que lá, que vê isso, vê gente morta. Isso não existe não, meu. O que você acha que é da cabeça das pessoas, então? Essa é coisa de ideia da pessoa. É da ideia. Então, a gente, quando era moleque, eu era medroso quando era moleque, sim. Mas agora, depois que minha mãe morreu, eu não tenho medo de nada. Então, uma vez eu vinha vindo para a rodovia, que eu ficava na Vila Dia, a semana inteira, das 7 às 10, 11 horas da noite. Uhum. Jogava bilhar, né? Batendo papo, eu nunca briguei com ninguém, nunca tive rolo com ninguém, né? Então, nós... Um dia eu vinha vindo da vila e desceu um rapaz correndo. Falei assim, ô, fulano, você correndo? Ah, pai, meu irmão largou sozinho, com medo. Falei, ah, pai, mesmo. Aí eu vinha subindo, né? Escuro. Escutei que quebrou indo na foto. Leque, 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 leque. Pro meu lado. Vinha do meu lado. Ainda tem mais história, vou contar pra você que a história é boa. Aí eu falei assim, deixa eu chegar mais perto. Parei, fiquei quietinho. Deixa chegar. A hora que chegou perto de mim, eu bati a sandália no chão. Pé e bati a mão no chão. Ah, o bicho virou pra trás igual um capeta, assim, ó. É? O povo fala que existe, mas era cachorro. Era cachorro? Era cachorro. Aí eu sempre queria tirar foto de lobo, eu gosto de bicho, sabe? Entendeu? Lá no Pão Novo tinha muito lobo. Aí eu falei assim... Lobo Guará? Eu falei assim, eu vou tirar foto de abençoado. Aí um dia eu peguei e falei assim, daí eu levei a máquina, fiquei lá esperando o bicho. Peraí, você tinha máquina? Tinha essas câmeras simples, né? As Kodak. Aí o bicho vinha lá do outro lado, bonito pra caramba. Falei assim, eu vou esperar ele sair no tabuão, sair do meu lado pra me pegar. Aí eu fui atrás do cupim. E ele veio no meu lado. É? Veio. Falei assim, a hora que aproximar mais eu bato a foto. Peguei, tirei a foto dele, dei uma foto pro Reginaldo do bar ali. Ele tem até hoje, tem uma ali meio apagada aqui, duas fotos aqui dentro também. Aí ele veio, bati a foto nele. A hora que eu bati a foto nele, ele encarou. Falei assim, agora fazer o quê, né? Se ele vir... Mas ele não avança, né? Não, ele não ataca ninguém. É. O bicho é manso, né? Até nós pusemos o nome nele de Tchão. Que ele chamava tchão e parava, né? E ele andava perto de nós, arrastava passa e andava perto de nós. Mas engraçado, né? Ele não tem medo, porque ele sente o cheiro. Eu corri atrás dele lá no Pão Novo pra tirar foto dele, rapaz. Não era só um não, tinha uns par dele, né? Tinha um lobão vermelhão, grandão. Você olhava o pelo do bicho assim, deitava no lombo. O que que o lobo-guará come? O que que ele come? Galinha. Ah. Galinha preferida dele. Aqui comeu 40 galinhas do rapaz ali embaixo, comeu 6 galinhas do meu patrão lá. Ah. E ele gosta de galinha e rato. Rato. Eles falam que ele come bezerro. Nunca comeu e nunca come. Bezerro é muito bezerro, grande. Não. Bezerro pode morrer no pasar que ele não mexe. Ah, não mexe? Não. Né? Mas galinha e rato é o prato preferido. Você pode olhar na feia dele, você acha pelo e osso. Então o lobo-guará se aproxima do homem, né? Porque se ele gosta dessas coisas... Os lobos hoje estão caseiros, né? É mesmo? Eles ficam por tudo lado. A capivara, hoje você tem capivara no terreiro. Que nem o jacu também, né? É, o jacu é... É legítimo, antigamente era tudo ali, hoje tá tudo terreiro aqui em casa mesmo, tem jacu com mimico e galinha ali. Por que será que eles perderam o medo? Porque ninguém tá caçando mais, será? Eles estão muito domesticados, né? Aqui mesmo, esse lobo que comeu ali na galinha do rapaz ali, eu ia indo fechar as galinhas do meu patrão, porque tem que fechar, porque senão eles comem tudo, né? Uhum. Eu saindo pra pista desse crescimento novo ali, foi lá de onde assim, era 5h30 mais ou menos, 6 horas quase. Põe lá na frente, tem aquele que buto, coisa, mas aquilo lá parecendo um bezerro, mas não é bezerro, aqui não tem bezerro. Aí que eu aproximei, ele subiu o barranco. Aí você ouviu. Aí eu vi que era o lobo, falei assim, é o comedor de galinha. Mas eu gosto deles, eu mexo com eles, eu ensurto eles, eu urgo a eles. Então eu vou lá no Opa. Eu vou na Vila Dia, eu venho vindo, eles estão urrando pela da Pedroginha. Aí eu começo a urrar na estrada. Eu venho pra estrada e venho pro outro. Pra conversar com ele. Aí eu falei assim, eu vou urrando e vai urrando. Assim, agora eu vou parar de urrar, porque senão vai sair comigo junto, não comigo na estrada. Sai mesmo, né? Como é que é o urro deles? Ah, eles urram bonito, viu? Eu mito eles, mas eu gosto de imitar junto com eles. Então eu faço meu jeito aí. É assim que eles fazem? Parece um pouco jacu, não. Eles não latem igual cachorro. É? Eles não latem. Eles só urram. Aqui, de madrugada, eu urro. Mas então é...
E tirei foto do lobo, a foto tá ali. Tem foto no celular meu desse lobo que eu peguei na estrada, um buta do cachorrão. Mas eu, então, como eu tava falando, né? Socar a bandeira, cantar com a turminha, briga não tinha, né? Muita gente, morreu muita gente. Mas você ia falar que tinha outra história de assombração engraçada. Você falou que na hora que você começou a contar a primeira. O meu irmão mesmo, meu irmão pegou, ia na Varginha, um dia ele pegou, disse que ficou assombrado no morrão lá em cima. Aí, depois aí eu falei assim, ele pegou, notou, ele chegou, quanto mais ele corria, mais barulho na casa fazia. Então parece que a gente tá ali, mas não tinha. Então nós tinha, meu pai começou a limpar a rua em uma época. Aí tinha um vendeiro que chamava Livino, o mulato, né? Aí o pai falou pra ele, nós tinha que levar lá no campinho, lá embaixo, com um bagageiro, né? Aí ele é medroso, ele falou assim, olha, Antônio, eu levo o arroz lá, mas o meu tem que ir comigo. Aí ele arrumou uma bagageira, eu arrei outro. E foi nós dois, né? Fomos na parte da tarde, tava... Ele veio na minha frente, que ali no árvore ali tinha assombração, que assombrava todo mundo, né? Ah, aqui, sombra. Aí eu peguei, ele veio na minha frente e eu fiquei pra trás. Aí aconteceu um problema comigo, que arrebentou a barrigueira, foi pra você parar, pra arrumar. E ele ficou esperando no meio do caminho, não passou ali sozinho. Ah. Foi pra você passar junto. Então, mas eu não tenho medo. Eu acho que o povo fala que inferno existe, inferno não existe, inferno é aqui mesmo. Tudo que você faz, você paga aqui mesmo. Você pode crer. Então, mas sombração não existe, não. Eu nunca tive medo de assombração. Eu frequentava a Vila Dia, por lá, para a rodovia a pé. Aqui eu vou de bicicleta. Não tenho medo de passar. Eu tenho mais medo de gente do que de outra coisa. Então, sempre eu gosto de lidar com animal. Parece que eu tenho um dom com animal. Quando eu estava trabalhando lá em cima no sítio do Culinário, e tava um miquinho subindo lá no meio do mato. Eu comecei a subir igual a ele. Saguí. Eu estou, saguizinho. É isso. Eu vou surtando e vai onde eu tô. É. Escuta pra você ver. Aí quando nós olhamos assim, o sagui chegou perto de nós, o Tarso, você parece que tem parte com o bicho? Eu falei, não, parte eu não tenho, eu tenho tem ligação. Sintonia, né? Aí um dia eu fui pra Vila Dia, cedo, fazer caminhada. Tinha quatro na árvore. Aí eu peguei e fui surtando eles vieram na ponta do galho onde eu tava, e eu tava sem campo pra tirar foto. Ah. Veio cinco, mas coisinha mais linda do mundo. Aí eu fui lá na casa de um colega meu, tava um subindo lá no mato. Eu falei assim, ó, só pra você ver, o seguizinho tá subindo. Falei, que saguinha, rapaz, tá louco. Eu falei assim, não, essa aguinha, vamos lá pra você ver. Eu vou mostrar aí pra você. Aí ainda chega na beira do mato, lá comecei a surtar, aí veio pertinho, nós dois, a gracinha. Aí eu falei pra você, tá vendo, você não acredita em mim? Mas nunca tive medo, não. Mas gosto de andar no meio do mato. Viu? Cobra, não tem medo de cobra, não. Eu sou perseguido de cobra. E muito. É. Sempre onde eu tô, tem cobra por perto. Eu tava trabalhando ali no sítio, o rapaz passou cavucando na rua de milho, e eu peguei e passei. E ele passou apanhado com esse cabelo. Rapaz, a hora que eu fui bater enxado, tava lá, o rolo. Grande, viu? Desse grossura assim. Aí eu peguei, falei pra ele, nossa, olha esse dia que você passou. Aí agora o patrão meu tem medo, o patrão meu, ixi, cara de medo de cobra. Eu achei uma lá e foi embora, falei, o serviço meu acabou, o dia hoje já era. E pegou, foi embora, não trabalhou mais não. Ah, eu continuo trabalhando, mas só fico ligado, né? Mas quando eu vou achar cobra, eu já cismo que vou achar cobra. Já cisma, né? Eu já dou uma noção, assim, eu vou encontrar alguma coisa por aqui. Um dia eu tava capinando na rua de café, eu vi um amassado assim, um caminho. Falei assim, gente, fica, presta atenção aí que tem cobra aqui. Ah, foi, já que eu achei ela. Ela tocou o guiso lá, falou assim, bichona. E ela diz mesmo. Mas num cachorro já salvou de picar de cobra. Como? Cachorro. Foi? Ali na fazenda tinha uma cachorrinha que chamava Pomba. Ah, ela avisou, né? Chamava Pombinha. Então eu tava puxando a coisa de ficou café? Cisco. E ela com a cachorra braba atrás de mim. Eu falei assim, o cachorro tá brabo atrás de mim. Eu um rolo de cobra, a cobra tava querendo pegar ela. Não. E aí eu peguei e falei assim, peguei e salvei ela também, né? A Pombinha, coitada. Mas por que o senhor falou, seu Nilton, que depois que a mãe morreu, você não ficou com medo de nada? Antes o senhor tinha medo de alguma coisa? Não, antes eu era meio cismado, né? Porque a gente era meio bobo, né? Então era... E eu nunca tive medo de coisa, não. Mas depois que minha mãe morreu, é o seguinte, hoje eu não tenho medo de morte. Essa doença que o povo fala, né? De Covid, eu não tô nem azul. Então a médica falou pra mim, isso aqui tem que ficar distante, isso aqui você. Ah, vocês são bobos, tem medo de morrer. Morrer nesse Arthur aí já é lucro. É, já é esse Arthur que a gente tá vivendo. Foi. Mas então eu não tenho medo de morrer, não.
Mas e... Seu Nilton, quando o senhor era criança, né? Que o senhor estava trabalhando na fazenda lá dos Renó, né? Uhum. Que o senhor pensava que ia ser sua vida de adulto? Ah, eu sempre pensei nessa vida que eu vivo mesmo, sabe? Eu nunca pensei em ser grandão, não, ser rico, nunca gostei de ter nada. De... Aí essa casinha nós fizemos e eu com ela em parceria. Esse azulejo nós sentávamos até 10 horas, 11 horas da noite, às vezes até madrugada, porque eu trabalhava na fazenda. O patrão me deu esse madeiramento da cobertura. Uhum. O patrão me deu 4 semanas de folga, para trabalhar. Ele deu o hotel para mim ir, para a lua de mel com a mulher. Ah, é? Que ele legal. Me encheu de bebida lá na geladeira, ah. Né? O irmão dela também lá de Tucuê, lá me bebia o uísque no dia do meu casamento. Ah, né, de irmão, sendo bem. Mas peraí, o senhor trabalha ainda para o patrão, não? O senhor fala do patrão? Não, eu trabalho para um, para outro, porque o meu patrão morreu tudo. Avulso, né, é. Você está falando? O meu patrão já morreu para tudo, né? E só trabalhei mais para Zé, né? E eu não tenho muita sorte com o Zé, não, sabe? É, com o Antônio você deu sorte, eu né? Trabalho, é. Entendeu? Eu trabalhei, não reclamo deles, mas... O sempre o Zé me deu a nó, né? Zé da nó. Zé da nó. O Zé é cheio. Antônio da sorte. Antônio da sorte. Antônio é o meu preferido, né? Então, eu trabalhei pro Zé Gomes, eu trabalhei pro Zé Brito, eu trabalhei pro Zé Luiz, eu trabalhei pro Zé Reinaldo, que é o Pau, que é o Ih, Derson, trabalhou pra muito Zé, então. É só Zé, né? Então, mas a minha vida foi dureza, rapaz, não foi fácil, não. Mas... Eu comecei a trabalhar meio velho. E parei logo em seguida isso. Também, né? Mas trabalho, faço de tudo. Tudo que você falar pra me fazer, eu faço. Energia elétrica. Mexo com isso aí, tudo ligado, tá nem azul. É? Pode dar curto, pode fazer o que for, que eu tô mexendo. Mas já levou choque, então? Já, não. Choque é gostoso. Choque faz bem pro coração. Ai, não ai, pode matar. Ai, ai, ai. Choque faz bem pro coração. Pera aí, você tem 62? Tô 62. Então... Não aposentei até agora, rapaz. Minha vida só é azarada, porque o povo só me enrola. É, cada vez que vai aposentar, aumenta a o coisa prazo. Complica. Não, no prazo não aumenta, o problema é que nós era rural, nós, a lei não mudou. Só que o nosso patrão não pagava NTS. Dava nó. Então, dava nó. Patrão nenhum pagou NTS para empregar. Então, aí mas não dá pra gente ir de testemunha pro senhor? Não, falar vai, assim. agora vai sair, né? Não importa que ele esse não pagou, hein? Não importa. Eu paguei 4 anos de NTS. Escuta bem pra você ver só. Aí eu fui arrumar meu Rio, que tava com 60 anos. Cheguei lá no NTS, eles humilharam eu. Eles humilharam minha mãe. Minha mãe morreu com 72 anos e não aposentou. Não aposentou. Eles, a minha mãe foi arrumar com os Rio na praia, chegou lá. O homem falou, a minha mãe tá junto, e a mãe tá testemunha. Chegaram e falaram pra assim, você vai aposentar pra quê? Você vai morrer logo, não aproveita nada mesmo. Que isso? Falaram pra mim lá no NTS também. Eles falaram pra mim, esses 4 anos que você pagou de NTS não vale nada. Eu falei, só mãe, não vale nada, mas eu tirei da boca pra pagar. Né? Aí eles falaram assim, mas onde é o meu dinheiro pra pagar? Meu Deus. Falaram pra mim, assim, ó, certo, eu tirei dinheiro da boca. Aí eu peguei, aí eu conversei com o meu advogado e falei assim, você vai parar de pagar, não vai pagar mais. Pois aí eu é. Não paguei mais. É. Aí eu não paguei mais também não. Mas agora vai pro fórum, né? Vai. A minha advogada tá arrumando, agora falou que vai dar tudo certo. Uhum. Mas vou te contar pra você, minha mãe sofreu muita humilhação nessa parte aí. Opa, ela, Nilton. Ela chorou. Ah, não é pra menos, né? Escutar uma coisa dessa. E eu fui lá no NPS, falei pros caras, olha, eu vim aqui saber uma coisa pra vocês, já sei, já faz anos já. Eu vim saber se meu patrão tá pagando NPS ou não tá, porque se ele não estiver pagando, eu vou pagar pra me aposentar mais pra frente. Porque eu tô com problema de saúde desde 12 anos de idade. Aí eles falaram pra mim assim, ah, não é só obrigado a satisfação do seu patrão você? Saiu comigo nas costas, né? Peguei, a minha advogada tá de prova, minha advogada tá lá. E nós fomos arrumar para os Nuri lá, aí falaram para ela assim, ah, o NPS que pagou não valeu nada. Falou para ela, falou para mim e falou para ela. Aí ela falou, a partir de hoje você não paga mais. Eu acho que o caminho que o senhor vai conseguir é por causa de ser rural, não é rural, porque o senhor é, pagou, rural, né? É, então, é por isso que ele fala isso, que não vai valer nada, é, né? Vai ser rural. E a minha vida inteira foi rural mesmo, né? E eu tava falando, eu trabalhei aí na fazenda bastante tempo, nós moramos ali uns 14 anos mais. E naquela época, quando o Zé Luiz assinou minha carteira, eu já estava com 19 anos, entendeu? Aí eles formaram um rolo com meu pai lá, que o feitor nosso não prestava, o feitor nosso era um pingaiado danado. Ah, deve ser brigado, eu brigava com todo mundo mesmo também, eu discutia, né? Mas aí, não caía de pau não, né? Não. Aí o Zé Reinaldo pegou, mandou meu pai embora, aí o Zé Luiz já era administrador, já, o Zé Luiz falou pra mim, seu Mirto, você não precisa ir embora não, fica morando com a gente aqui.
trabalho com nós, continua, que não, o senhor mandaram meu pai embora, pra mim também não vai. Não vou continuar não. Aí eu acertei com ele na boa na fazenda, nós somos amigos até hoje. Quero bem ele pra caramba, ele me chateia, eu chateei também. Então, nós temos a convivência. Ele tá com 70 e poucos anos. E nós jogávamos bola junto. Então na fazenda tinha dois times de futebol. Todos os peões da fazenda mesmo. É, aí o Zé Luiz entrou como dono da fazenda. Nós trabalhávamos até ali para as 4 horas, 5 horas. Ele já estava sentado, 3 horas, estava sentado lá no campo esperando jogar bola. Isso você tinha quantos anos? Essa época aí, eu sei lá, tinha... Última vez com o almoço. Hã? Última vez que você estava na fazenda. Última vez? Da fazenda do Zé Luiz, que eu trabalhava lá e eu via você lá, não sei que idade você tinha. Aquela época eu era moleque, capaz mesmo da época, né? Eu trabalhava lá e eu nunca via. Não, nós não conhecíamos, né? Ela teve trabalho na fazenda, nós não conhecíamos. Ele conheceu tudo aqui no bairro, e eu conheci o bairro inteiro, conheci a fazenda, trabalhei lá e não conhecia. Eu moro no bairro, fui criado no bairro, aqui tem gente no bairro que eu não conheço. Que não conhece. Eles são tudo amigos, são tudo conhecidos. Eu nunca arrumei encrenca dentro do bairro com ninguém. Então nós eu jogo bilhar do bairro ali, eu sou muito brincalhão, sou muito atrapalhado, levar o povo da risada. Eu falei, se eu for trabalhar com doente, ou ele sai ou ele morre. Eu gosto de contar história, né? Falar bobeira, né? Ali na fazendinha tem umas mulheres ali que pajou lá no Zé Reino, lá no Zé Juca Brito. Eles pegavam eu no braço, uma senhora morenona, a Tiana Luca, as tias dela. Nossa, eu comia bolacha na casa dele, bebia café. Eles pajavam, né? Então até hoje ainda vou na casa dessa mulher, considerar como mãe. A minha mãe largava eu com ela pra cuidar de mim, pra trabalhar na roça. Desde lá ela trabalhava, né? Aí ela olha em mim, ela até chora, fala assim, ah, meu Deus do céu. Eu gosto de conversar, eu imito o marido dela, eu converso de bobeira. O marido dela morreu, eu cheguei lá e imitei o marido dela, ela começou a dar risada. Então... No dia do velório? Não, há pouco tempo atrás. Ah, tá. Eu cheguei lá e falei assim, ô, Matiana, a senhora não vai rir aqui não. O marido dela fala assim, jeito, né? Ela dá uma risada. Isso só imita então, alguém da televisão, não, que é conhecido? Não, eu imito mais meus patrão, né? Os patrão? O Zé Brito, né? Você, ó, oh, merda, merda, tchau, Carlinhos. Você vai arrumar aquele serviço que você fez lá, você só vai cagado. O Zé Brito era divertido também, né? Nós jogava truque junto, ele vinha na fazenda olhar o nós, né? Tava chovendo, aí tomava de café, não tinha trabalhar mesmo, né? Então aí formava a mesa de jogar truque lá e roubava. Aí ele pegou um dia, a mãe dele ligou, falou assim, ah, mulher, o que que não fazia, ué? Eu já que eu vou embora. Daí nós assava carne, nós comia carne, dava vinho pra nós, ectoaba, pinga. Então né, até eu ganhava pouco, mas era divertido. E judiou no começo quando era criança, veio passar fome, mas depois de mais velho. Eu fui lá na casa dele, pedi pra ele dar madeira pra mim, assim, ó, você pode chegar lá e cortar, lá é seu. Ah, que legal. Então eu cortei madeira lá, aí fartou madeira, aí eu falei pra mulher dele, ela falou, ô Mirto, você manda, pode chegar lá e cortar. O seu nome é Milton? É Milton. Eles né? falam Milton, né? Ah, eles falam Milton. Assina Milton também, mas só que... Até eu falei pro dono do bar ali, ó. Vocês estão assinando meu nome errado. Se eu não pagar a conta aí, o culpado é você. Então vai cobrar do francês. Do de outro, né? E todo mundo assina errado. Até lá no NPS vai assinar errado. Foi pra se arrumar, né? Nossa. Tem nome meu até com U. Ah. Né? Newton. Então não tem erro na assinatura, no documento. No documento. Né? Mas aí... Ô Nilton. Mas a turma chama mais de Mirto, Mirto da Raimunda. Então é conhecido como Mirto. Ô Nilton, você falou que não queria ser rico, não queria ter muita coisa, mas assim, seus planos, além de ter aposentadoria, né? É. Daqui pra frente, o que você quer da sua vida? A única coisa que eu quero é ajudar o próximo. Eu não ganho nada, sou perto de... Eu dependo mais da minha mulher, eu vivo nas custas dela até hoje. Porque patrão. Você não tem mesmo, vergonha de falar? Hã? Não tem vergonha, não, porque é a verdade. Né? Sempre de pedido dos outros. Mas você ajuda ela aqui também, né? Ajuda, não. Tudo que nós temos, nós trabalhamos em conjunto. Em conjunto, é. Entendeu? Não gosto de dar prejuízo pra ninguém. Nunca fiquei devendo nada pra ninguém. O que eu devo, eu pago. Eu comprei uma bateria pro celular do menino aí. E cheguei lá, falei pra eles que a bateria não tá dando certo, não sei o quê. Então, assim, não, você leva a bateria, se der certo, você paga, se não der, você não paga. Deu certo, fui lá, paguei ontem. Eu não gosto de prejuízo pra ninguém. Legal. Mas riqueza pra mim, não. Tudo que eu faço é dos outros. Aí a gente não tem nada, velho. Você vai morrer, não vai levar nada, não. A minha mãe, coitada, a minha irmã, fui comprar um caixão pra minha irmã lá.
Cheguei lá, o Rubão falou assim, ah, esse cachorro aí é cachorro de mendigo. Falei assim, ah, de mendigo, nós, a maior parte era enterrado, é cachorro feito de pano, aqui na fazenda mesmo, fazer caixão, aqui na fazenda do Zainó. Então eu vi fazer muito caixão ali. Cheguei a levar o corpinho da menina do Marcelino numa caixinha de papelão pra terra, chegou lá, fizemos um caixãozinho lá, entendeu? Agora, pra que luxo? A terra vai comer. Vai comprar lá, esse caixãozinho aqui é bom, tem tempo de vida, o fio de fundo vai ver a gente, ah, o que é isso agora? Eu fui comprar um caixão pra mulher que ela cuidou, eu com o meu filho dela, né? O Pedro. Ela tá sabendo a história. Chegamos lá, o bom, queria vender o caixão pro. Mais caro que tinha lá pro rapaz. Eu falei assim, ah, você é bom, rapaz, sua mãe já morreu, não vai. Pra que luxo agora? É. Aí o Rubão não ia me com a cara ruim, porque eu tava trocando negócio dele. Aí comprou um caixão mais simples. Mas então o negócio é o seguinte, eu não quero luxo, não. Eu quero é viver, ajudar o próximo. O que eu puder fazer pros outros eu faço. Você vê esse casamento aqui. Foi tudo, eu entrei, ajudei a fazer. O rapaz que também ajudou, o Igor também deu a mão. Orçamento da rua, né? Rede de esgoto, nós fizemos parceria. Saiu a rede de esgoto, demorou, mas saiu. A luz elétrica, foi 4 anos de luta. Foi para separar no fórum, essa luz para todo, mas saiu. Graças a mim, tem rede de esgoto, tem tudo, em parceria com todo mundo. Que eu fui lá fazer parceria com o prefeito. Até o dia que eu fui lá conversar com ele sobre o orçamento, a prefeitura estava fechada. Aí eu cheguei lá e estava arrumando um pouco, deu tudo certinho, estava arrumando um fio lá, e ele estava lá, ele foi lá onde eu estava, lá na caixa da área de prefeitura, e falou assim, ô moço, você quer conversar comigo, você volta amanhã para conversar, porque a prefeitura está fechada. O que eu vou falar do senhor, não precisa abrir a prefeitura, nem conversa que for. Aí o que o senhor deseja? Falei assim, nós vamos fazer o orçamento lá, os material está tudo lá, e aí? Aí saiu, fizemos. O orçamento aí, até o resto aqui, que foi de graça agora, o resto. Então a gente trabalha em parceria. Graças a nós aqui, tá tudo pronto. Né? Tá tudo feitinho. Legal. Mas e. Mesmo com toda coisa, capim no café, judo, mochar vaca, bezerro, qualquer tamanho. Meus dedos tá tudo destroncado de fazer força, segurado os bezerros para mochar. E que qual mochada... que tá o dia de serviço aqui, seu Nilton? Olha, eu vou te falar, sempre ganhei baixo. E quando não dá um nó, não paga. Né? Ah. Então. 70. Hoje eu trabalho, os caras não pagam. Você vai chegar, falar pra ele pagar, ele não paga. O meu preço é esse, se quiser bem, se não quiser, amém. Não, mas então pede pra pagar antes, velho. 50 conto por dia. 50? Mas o preço normal, que no Bom Sucesso, é 70. Então, por isso que eu tô 80, vendo. 70, né? E os serviços que a turma faz de cortar banana, eu faço. Eu faço serviço de cortar banana, eu faço serviço de capinar café, eu faço serviço de secar café, limpar café, limpo. Roça pasto, fazer cerco, eu vou fazer cerco sozinho. Ah, essa semana eu fiquei 60 morinhos, eu fiquei arando sozinho. Não é mais difícil? Só eu e Deus. Ah, é meio complicado, mas você faz. É melhor que o teu companheiro que fica falando, fica dando pinhão, dando parpite, então eu não gosto. Então é melhor você ficar lá pra lá, né? Ô, Sanito, vamos lá ver o Tutu? O Chico tá vivo ainda? O Chico tá vivo. Vamos tá lá mostrar ele? Vamos lá pra você ver o Chico. Vamos lá. Depois você manda ele mostrar os mastros de Santo Antônio, da reta. Vem pra cá pra você ver, eu vou levar um sentar lugar aí. Que nós... Tem igrejinha que nós fizemos reforma, tem a foto. Vamos. Quando nós fizemos a reforma da igrejinha em São Benedito. Próxima vez que eu vier aqui, a gente dá um passeio. O meu Santo Antônio é o Santo Antônio, mas São Benedito também merece. Né? Ah, é? Vamos lá ver o Tutu. Vamos lá ver o Tutu. É, vai lá ver. Eu tirei foto do galo. Tem outro tudo, tem o Zezinho é o Grande Zé. Grande Zé. O povo acha que eu sou louco, mas eu sou gente, louco. Gente, tem um fogão a lenha aqui. Ô, oh, esse fogãozinho aí conta história. Ô, oh, que delícia. Vamos lá pra você ver. Nossa, todo... O que que é isso aqui, gente? Oi? O que que é esse lugar aqui? Que é minha igreja de Santo Antônio. Ô, oh, meu santinho preferido. Nossa, tem tantas coisas no quartel da igreja do Ronaldo de Santo Antônio lá. Essa igreja foi a primeira que eu fiz. Porque, né? Santo Antônio fez milagre, tem que dar um jeito, deixa eu abrir tudo certo. Então é gratidão, né, pra ele. Aí, Santo Antônio, olha aquele aqui, ó. Sempre eu dou uma lavada nessa santaiada pra chover um pouquinho. Esse aqui é o santo preferido. Mas você dá uma lavada com ele de cabeça pra baixo, não? Não, eu lavo ele normal. Não, pra chover, não. Chico? Pra chover. Eu sei, mas diz que tem que botar de cabeça não, pra baixo. Não, botar de cabeça pra baixo é bobagem, né? Não pode judiar também, né, cabeça Penha? Pra baixo é pra casar, Chico. Ah, é pra casar? É, aí. Ou você tira o menininho dele quando o menininho dele tá solto, uh-huh. Ou você vira de ponta cabeça dentro do pote. Os padres falam que Santo Antônio é casamento, os padres tá atrasado, porque é assim. É assim. No Santo Antônio, sem milagres, vivo.
Legal. E a nossa mãe também, né? Lá da Senhora Aparecida. Tem mais uma aqui pro Santos, né? Essa aqui é a nossa mãe, ó. Essa sim. Não. A Gil, deixa eu mandar pra lavar, não foi até hoje, né? E depois ainda fico falando, né? Mãezinha, né? Deixou a mãezinha sem roupa. Ai. Muito legal. Então, a devoção de Santo Antônio é pra casar, né? Via só tem bandeira. A minha tive ao contrário. Eu sempre fui devoto de Santo Antônio, que a minha mãe também era. A gente fazia, naquele tempo, igual falar, bolo de fubá, fazia bolo, fazia umas rostas, para reunir a pessoa para comer no dia de Santo Antônio. Que é 12 de junho. 13 de junho. 13, é dia 13. E até hoje, você lembra, dia 13 mesmo. Essa aí, qual que é? Santa Terezinha. Santa Terezinha. Mas aí a minha devoção era o contrário da dele. Mas... ele fazia a promessa para Santo Antônio para casar. E você fazia para não casar? Não, não era para não casar, mas era para mim ter o pão de cada dia para mim e para mim poder ajudar os outros. Ah, tá certo. É para nunca faltar o pão. É. Então, a gente fazia essa... tinha essa devoção de dar o... naquele tempo era bolo, depois aprendeu a fazer pão, dar o pão. Uhum. A minha mãe fazia almoço para os anjos todo ano. A gente juntava 7 anjinhos de 7 anos. Que mas dia gente, que fazia esse almoço? O almoço fazia na festa junina mesmo, no mês de junho mesmo. No mês de junho. Mas né, gente, a minha devoção era essa, para não faltar o pão para mim nem para ninguém da família. Tá certo. Daí do tempo da minha mãe era assim, então a devoção era essa, não era para casar. Uh-huh. E eu dava festa, eu falava, ah, você tá fazendo a festa de Santo Antônio para conseguir casamento? Isso. Falei, o contrário, para não faltar o pão para mim nem para ninguém, não quero ver ninguém passando fome. Legal. E até hoje, eu dou, a minha promessa naquela hora era 13 pão. É 13 pão? 13 pão, eu dava os 13 pão. Mas desde aquela hora até hoje eu faço a trezena. É 13 dias rezando o terço para Santo Antônio. E eu fazia tudo isso de oração, os outros pagavam para casar. Porque, ah, não tô nem pensando em casamento. Ninguém tá passando fome, a família tá tudo tranquilo. Casamento é de menos. Vamos lá ver o Tutu. Vamos lá. Oi, o Tutu é famoso, o Tutu é famoso. Vai. Tutu e a Tutu tem o Zezinho. O Zezinho. Aí, a Tutu tá indo já. Aí, o Tutu, vem cá, Tutu. Ah, já vem aqui. Ei, Tutinha. A Tututa, vem cá, Tututa, vem. Vem cá, vou comer seu ovo, hein, aqui, tem que fechar, né? Olha o jogo da Tututa aqui, ó. É, Tututa. Tutinha, aqui o ovo aqui, ó. Tutinha, aqui o ovo, ó. Ó. Tá, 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 t